Buenos dias, meus amigos. Mais uma vez estamos aqui no Mundo Gaúcho com o nosso quadro Tragos e Trovas. Hoje recebendo a visita do meu grande irmão, colega de profissão, João Barros. O João Barros, que é um cantador consagrado já no mundo do verso, e dentro do Tragos e Trovas, vocês sabem que tem que ter verso de improviso. E a gente sempre preza em trazer cantadores da qualidade do João Barros. Buenos dias, João Barros. Buenos dias, meu irmão. Buenos dias aos telespectadores. Uma satisfação estar no mundo gaúcho, no Tragos e Trovas, levando essa nossa cultura, né, para expandir mais a arte trovadoresca e essa mensagem poética que a gente traz. Que beleza. O João de Barros, já falei, o João de Barros é passarinho, né? O João Barros é natural da cidade de São Borja, aqui do Rio Grande do Sul, e atualmente residindo lá na cidade de Santa Maria. Santa Maria. Na verdade, eu sou natural de Santa Maria e represento São Borja. Ah, tu é natural, então, de Santa Maria. Isso. E representa a cidade de São Borja. Vou mandar um abraço para a terra dos presidentes, né? Que tal? João, verso de improviso. Vamos. Pode ser? Sempre trago um convidado. Hoje eu convidei o João, colega de profissão, para cantar do meu Thank you.
sinto na ti. Um abraço. Obrigado, grande abraço.